Aí, positivo, obrigado, cara. O senhor também. É isso aí, vamos cruzar o M70. É o trem da MRS. É um trem de minério, velho. Carregado de bauxita aí. Vou pegar ele aqui em Tu, aqui, meu. Entrando na reta. 40 entrada aqui, meu. Sobe demais aqui. É difícil fazer uns 40 por hora aí, mas as locomotivas vêm estralando. Vou pegar a C30 aí. R$613,745, câmbio. Uma boa viagem, vai com Deus aí, tá? Ó, o senhor tá bem, cara.